O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Amigos internautas do BocNews, News, muito bom dia. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta segunda-feira, 28 de março, estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV, ao vivo, o consultor portuário, ex-diretor da Companhia Docas do Estado de São Paulo, Fabrício Pierdomenico. Bom dia, Fabrício, obrigado pela sua presença. Bom dia a você que está nos ouvindo da BocNews. É um prazer e uma honra estar aqui presente conversando com você, Chico. Muito bem, muito obrigado, Fabrício. O prazer é nosso. E agora eu queria chamar o colega jornalista Fernando de Maria, que está lá na redação do BocNews, e de lá ele vai nos trazer agora as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também ao Fabrício e também a você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, no nosso canal no YouTube, faça com mais de 7.200 pessoas já inscritas, no youtube.com/bocnewstv, na rádio BocNews, no nosso Twitter BocNews e, é claro, no nosso site ao vivo, bocnews.com. Vamos aos destaques desta segunda-feira, que é dia do diagramador e dia do revisor. Abraço a todos os diagramadores e revisores, nossos parceiros e amigos. Banco Central perde controle da inflação e já mira 2023. Leilão do Porto de Vitória ocorre nesta quarta. Duas propostas já estão apresentadas. Replantio de 192 árvores em razão das obras do VLT deveria ser feito em 30 dias. São Paulo vence o Corinthians e vai à final do Paulistão contra o Palmeiras. Santos afasta o meio Augusto Galvão após nenhuma partida pelo clube. Ritmo do Coração vence o Oscar de melhor filme. Situação nas estradas nesse momento, operação 5x5, mas a Imigrantes tem lentidão entre os quilômetros 16 ao 14 por excesso de veículos na chegada a São Paulo. Na Anchieta, operação comboio entre os quilômetros 44 ao 31 e do 13 ao 10, também na chegada a São Paulo, segundo o site da Ecovias. Vamos ver como é que está a situação das balsas Guarujá, com 15 minutos de espera em ambos os sentidos, segundo o site da Dessa. Também a situação entre Santos e Vicente Carvalho tem duas embarcações operando com 20 minutos de espera, segundo a Dessa. Câmeras da praticagem, entrada do estuário, Santos Guarujá neste momento, nessa manhã de segunda-feira, conforme as câmeras da praticagem e também as câmeras de Santos, na Santos mapeada, situação em algumas ruas da cidade de Santos, para os nossos internautas acompanharem, Chico. Muitos segmentos do Porto Santista balizaram o seu entendimento pelo leilão de Vitória, né? Modelo, a modelagem mais ou menos parecida, enfim, não se sabe exatamente como vai fechar isto. De qualquer forma, o processo de desestatização ou privatização do Porto de Santos está a pleno vapor. O presidente Bolsonaro garantiu que no último trimestre deste ano, ou seja, no período eleitoral, teremos o leilão. O próprio ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, que é pré-candidato ao governo de São Paulo e deve se desincompatibilizar da função nos próximos dias, esteve em Santos recentemente e também assegurou a realização do leilão. E bem como o túnel Santos-Guarujá, né? Tão discutido o túnel, enfim, sobre tudo isso nós vamos conversar bastante com o Fabrício, mas eu queria começar, Fabrício, exatamente falando a respeito dessa questão da desestatização. Como é que você vê, como é que você avalia e enxerga esse processo todo de desestatização? Ele é, de fato,
necessário em razão dos índices e dos recordes e até do superávit alcançado pela autoridade portuária, que é uma gestão pública ainda. Chegou. Obrigado pela sua presença, viu, Fabrício? Se me permite, antes de claro. Começar a resposta, queria fazer aqui uma saudação a você. Eu tenho um enorme respeito pela sua carreira. Eu acho que talvez eu estou realizando um sonho. Ser entrevistado por você é uma honra. Muito obrigado. Eu que te conheço há bastante tempo e para mim é um privilégio. Muito obrigado. Né? Quero deixar aqui um abraço à família do economista José Pascoal Vaz, sim, amigo com quem eu trabalhei lá na Prefeitura de Santos por um pequeno período. Sim. Mas que é uma pessoa, um economista que nos inspira e nos inspirou sempre. Uhum. Meu abraço à família e lamentando aí a morte desse cidadão que, acima de tudo, olhava por esse país. Sem dúvida. Faço minhas as suas palavras, viu? E em nome do Grupo Enfoque também, as nossas condolências à família do economista Pascoal Vaz. Bom, vamos direto ao assunto. Vamos lá. Por que desestatizar? Porque tem um diagnóstico com relação aos portos. Lembrando a todos que estão nos ouvindo, né, desde 1993, quando houve a Lei 8.630, que foi um grande divisor de águas na gestão portuária, a operação portuária, o que é operação portuária? É tirar carga do navio e colocar carga no navio. Sim. Essa operação, ela já é privada. Sim, é verdade. Ponto. Tá? Para quem não é, eu sempre faço eu traço um paralelo com o shopping center. Ah. Porque as pessoas nem sempre estão, não têm o domínio de como funciona o porto, né? Sim, então, é verdade. Ninguém é obrigado a conhecer um porto, mas todos nós já fomos a um shopping center. Né? O que é um shopping center? O shopping center é alguém que construiu um prédio, sim, e dividiu em lojas. Tá. Não necessariamente quem construiu o prédio explora as lojas. Tá. Ele constrói o prédio e aluga as lojas para terceiros. Ou vende, enfim. Né? Normalmente aluga, né? Aluga, uhum, tal, administra. E administra, e ele é obrigado a manter o quê? As áreas comuns. Tá. Então, manter segurança, limpeza, estacionamento, fazer tudo isso. Tá. Tá? Vamos trazer isso para o porto. É exatamente a mesma coisa. Então, o porto, então, o dono do shopping, no caso do Porto de Santos, o dono do shopping é o governo federal. Claro. Tá? Então, ele, quanto o governo federal, ele não vai explorar as lojinhas. Sim. Ele pegou o porto, dividiu em várias lojinhas, uhum, e alugou essas, tá, lojinhas para a iniciativa privada. No caso, é um contrato público entre o administrador, que é o governo federal, tá, e o arrendatário que alugou aquela lojinha. Que é o particular. Então, que é o particular. É a Santos Brasil, é a Citrosuco, é a BTP, sim, é a Cargill, é a ADM. Todo mundo tem a lojinha lá dentro do shopping. Qual é o papel do lojista? Qual é o papel desse arrendatário? Fazer a movimentação de carga, receber a carga, colocar no navio, ou receber do navio, colocar no caminhão e despachar. Isso tem funcionado muito bem. Esses terminais, ou seja, as nossas lojinhas, são excelentes. Nós não perdemos em qualidade, nós não perdemos em eficiência para porto nenhum, tá, se comparado de mesmo tamanho. Então, compara o nosso porto com qualquer porto, desafio a qualquer porto no mundo. A nossa operação portuária, ela é igual ou melhor do que em vários países desenvolvidos. Inclusive, por exemplo, Estados Unidos, Europa e Ásia. Ok? Feito essa ressalva, então do que nós estamos falando? Nós estamos falando, então, do dono do shopping. Sim. O que estão querendo fazer? É como se o dono do shopping falasse assim: eu cansei de fazer a gestão, eu vou terceirizar, eu vou contratar alguém para fazer no meu lugar a gestão desse... E por que ele está propondo isso? Justamente porque a gestão que cabe ao poder público deste condomínio, que é o porto, sim, ela tem se mostrado falha. Por quê? Primeiro, por ser um ente público, ele está condicionado à legislação do direito público. Então, para comprar uma caneta, para contratar uma pessoa, tá, ou para fazer um arrendamento de área, ele se submete a toda uma liturgia processual que é característica da administração pública.
Né? Isso às vezes está errado, isso às vezes não funciona, isso traz problemas burocráticos. Uhum. E nós temos, por exemplo, a dragagem do Porto de Santos, que é uma responsabilidade do gestor do condomínio, portanto, do administrador público. É uma novela toda vez que precisa fazer a contratação, porque tem que licitar... Isso se resolveria com a iniciativa privada? Completamente. Porque quando é feita a concessão da autoridade portuária, deste gestor do condomínio, para a iniciativa privada, a primeira coisa que muda é de que ele não está mais subordinado ao direito público. Tá. Ele não está mais subordinado à legislação de compras, né, de serviços e bens. Uhum. que são característicos da administração pública. Ele vai ser um ente privado, e como ente privado ele fará e terá a agilidade, né, na compra, na aquisição de bens e serviços que tem um privado. Como vocês aqui no Boqueirão Nisso. Você precisa comprar uma câmera, você vai lá no mercado, faz uma cotação, compra e acabou. Não, nem sempre você não tem que justificar para ninguém. Não precisa fazer uma licitação, fazer uma concorrência. Não tem que fazer nada disso. Tal. Depois tem Tribunal de Contas, Ministério Público. Não tem nada disso. É muito rápido. Então, a partir desse diagnóstico, eu não vou falar nem de corrupção, não vou falar de outras questões. Vamos ficar na especificidade técnica, que é a gestão pública do condomínio. Enquanto você tem as lojas que têm gestão privada e a velocidade de uma gestão privada, e por isso que é eficiente, e posso garantir de que somos comparáveis com qualquer porto em qualquer lugar do mundo, a gestão pública carece dessa agilidade. Claro. Seja um gestor mal intencionado, tá? Ou seja um gestor bem intencionado. E aqui é só pegar essa gestão da SPA, são técnicos, pessoas do mercado, fazendo excelente trabalho, mas que estão patinando, por exemplo, na contratação da dragagem. 3 anos, só agora essa novela se resolveu, e com perdas de calado, perdas, com dificuldades operacionais. Perde tempo, sobretudo. E produtividade. Claro. E dinheiro. Claro. Isso é prejuízo a todos nós. Então, a partir desse diagnóstico, qual foi o remédio apresentado? O remédio apresentado foi a concessão prevista na lei de 2013, né? Então, portanto, aprovada na gestão da presidenta Dilma. Essa lei, que foi aprovada, permitiu, pavimentou o caminho para a desestatização. Agora. Porque várias coisas que estão na lei... Já se pensava em desestatização há 10 anos atrás. Na lei. Certo? Na lei. Sem a lei... Não seria possível. Não seria possível. Entendi. E ele não é um processo que começou ontem. Começou em 2013. Então, nesse ponto de vista, a desestatização foi o remédio apresentado para curar a doença. A gente pode questionar se esse é o remédio ideal. Tá. Podemos questionar isso. Mas eu queria, antes de passar para o Fernando, que deve ter várias perguntas lá para você, Fabrício, eu queria... Qual é a garantia que nós temos de que essa futura e eventual gestão privada será tão eficiente quanto a gestão pública de hoje, apenas para dar um exemplo? Qual é a garantia que nós temos? Porque, de repente, vem uma turma aí que... Enfim. Não temos garantia nenhuma. E justamente essa é a minha preocupação. Tá. Só para ter uma ideia, Chico, a partir de 2013, quando houve a centralização da gestão do sistema portuário em Brasília, e isso foi um passo importante para a gente estar discutindo a desestatização hoje, sem essa centralização não seria possível. Por que eu digo isso? Porque quando se centralizou a política pública em Brasília, a autoridade portuária, que antes também era gestor de política pública, ela vira praticamente um síndico do condomínio. Tá. A gestão da política pública sai da autoridade portuária local e vai centralizada para Brasília. Tá? Quando foi feito esse movimento, todos os processos de arrendamento de área em porto público passou a ser centralizada em Brasília. Antes, cada porto fazia o seu processo. A partir de 2013, esse processo foi centralizado em Brasília. Pois bem,
Entre 2013 e 2022, né, onde nós estamos, houve entre 2013 e 2018 uma curva de aprendizado em que literalmente foi de ensaio e erro. Colocava edital, não, muda aqui, muda ali, tira, coloca, licitava, não aparecia ninguém, volta, coloca de novo, só aparecia um. Esse processo demorou, ou seja, houve uma curva de aprendizado dos técnicos, seja da agência, seja do Ministério, seja da própria Secretaria de Portos, em aprender com o mercado o que pode e o que não pode ser feito. Depois que aprendeu, Chico, velocidade de cruzeiro. Então, de 2019 para cá, é produção em linha. Você hoje fala em licitação, você fala hoje como se fosse uma coisa assim, diária, comum e sem estresse. Né? A cada 3, 4 meses tem um pacote de licitação, vai para a bolsa, vai, licita. Ainda assim, ainda tem problemas, às vezes coloca edital que não aparece ninguém, mas de qualquer forma, a curva de aprendizado foi feita. Qual é o problema? E responder, por que a gente não tem essa garantia? Porque, primeiro, não tem, no mundo não tem benchmark. Você não pode olhar lá para fora e falar, deixa eu ver o que deu certo lá, que eu vou trazer aqui para o Brasil. Não. Você já deve ter ouvido isso dos seus outros convidados. Na franca maioria, os portos na Ásia, na Europa, nos Estados Unidos, Canadá, seja lá onde for, na América do Sul, é porto público gestão pública e operação privada. E operação privada, o famoso landlord port. Então você não tem benchmark, você não sabe, não tem como comparar. A segunda coisa, vai ter essa curva de aprendizado. Vai ter erro, vai. Você não colocou isso na prática ainda. Sim. Então, agora dia 30, vai a CODESA. Tá? Pelo jeito, pelo que eu soube, só dois vão participar. Que é do Espírito Santo, a Companhia do Espírito Santo. É a Companhia do Docas do Espírito Santo. Pela notícia que a gente recebeu, só duas empresas se interessaram. O que é muito pouco. Sim. Muito pouco. Ou seja, mostra que tem erro. Mostra que tem insegurança. Mostra que o mercado não tem apetite. Ah, mas Fabrício, o Porto de Santos é diferente. É claro que é diferente. Por ser diferente, por ser o maior, por mais importante... A pergunta é, não seria melhor amadurecer esse um modelo, mais, né? Fazer com outros portos que não tem o impacto e o peso? Porque tem coisas senso. Boas, Chico. Nesse modelo que eles estão apresentando, tem coisas boas. Podemos discutir se a gente ainda quer uma autoridade pública ou não, então esse é o primeiro passo da discussão. E pensando no próximo passo, mas na concessão tem coisas interessantes. Agora, temos que ter uma curva de aprendizado. Vem de acordo com a posicionamento de diversos empresários, inclusive, que temem, avaliam que há um certo assodamento, até em razão da questão eleitoral. É o ano eleitoral que está aí, enfim, e que o presidente, até porque pode mudar, eventualmente, a presidência da República no ano que vem, e como ficaria essa situação toda da desestatização do Porto de Santos. É uma preocupação que setores portuários, segmentos portuários expressam claramente quando vem aqui e se manifestam. Eu queria agora, Fabrício, chamar o Fernando e Maria, que está lá embaixo e que certamente tem várias perguntas aqui para o nosso convidado. Fernando, por favor. Ô Chico, exatamente isso. O que nem o Fabrício falou, são duas empresas que se mostraram interessadas em concorrer no leilão previsto para quarta-feira, né, que vai acontecer 13h na sede da B3 e certamente será um dos últimos atos aí. O ministro da Infraestrutura, Tarcísio de Freitas, vai estar presente aí e obviamente ele vai depois sair, até o final da semana ele sai do cargo justamente para isso, para ser candidato, aí pré-candidato ao governo do Estado. Até pegando esse gancho, Fabrício, gostaria de saber, que nem você falou muito bem, tanto exemplo, tantos outros modelos poderiam ser usados, escolhe justamente o Porto de Santos, que é uma expectativa, obviamente, de muito mais concorrentes, participando, mas o fato de você ter à frente pessoas, né, no caso do ministro, que está saindo justamente com o objetivo de ser candidato ao governo do Estado, não cria também essa saída do ministro, de que maneira isso pode impactar ou não no andamento do processo aí dessa discussão sobre a desestatização do Porto de Santos? E outra questão é, haverá tempo hábil, pela sua experiência, de fazer uma licitação desse porte num ano eleitoral? A gente já tem notícias que várias e várias pessoas,
né, advogados, enfim, políticos, que vão entrar na justiça contra essa decisão aí. Você acha que vai haver tempo hábil nesse sentido? Fernando, são duas perguntas muito interessantes. Vamos começar de trás para frente. Né? Claro, tempo. Tempo, tempo hábil para isso. O grande risco é justamente o mercado, como vai avaliar. Sim. Eu acho que essa conta não está sendo feita pelo ministro. Tá? Pela equipe do ministro. Tá. Tá? Bom, já vou fazer o parênteses. Não, se o futuro ministro, que é o Marcelo, que hoje é o número 2 do ministério, secretário executivo, não mudar a equipe, não tem nenhum impacto a saída do Tarcísio. Agora, se ele mudar a equipe, claro, evidentemente que pode atrapalhar várias coisas. Mas então, você acha que ele não muda? Deve manter. A notícia que eu tenho é que ele não muda, que fica nada, tudo igual. Então, a saída, portanto, do Tarcísio não causará nenhum prejuízo nesse momento. Agora, com relação à questão política, vamos lá. Se o cronograma apresentado pelo próprio governo, uhum, for efetivamente seguido e respeitado, e não houver nenhuma interferência externa com relação a esse cronograma, o leilão se dará em novembro. Tá. Em novembro. Leilão. Tá certo. Leilão é o que vai acontecer agora, dia 30, lá com a Codesa. Lá do novo presidente eleito já. Com o novo presidente eleito já. Ou seja, o mercado já vai saber quem é o presidente eleito. Tá. Se for o Bolsonaro, vida que segue. Continua igual, e aí sim vai tá todo. Os que estão animados em participar vão participar muito com faca no dente. Com muito maior animação. Muito maior animação. Mas e se a oposição ganhar? Mas se a fotografia de que dia é hoje? 28 de março. Se a fotografia que as pesquisas eleitorais de hoje, tá, entre hoje e outubro, há muita coisa para acontecer. Mas sem dúvida. Nessa fotografia de hoje, o eleito seria a oposição. Tá. E a oposição ainda não falou o que acha disso. Pois é. E se? Não estou dizendo, sim, que é isso que vai acontecer, mas e se o presidente Lula, durante a campanha, disser: não concordo com a privatização / desestatização do Porto de Santos? Ele só fala essa frase. Como é que o mercado vai reagir em novembro? Porque, lembrando, a licitação é em novembro, mas a assinatura do contrato, uhum, ela só se dará em junho de 2023. Porque entre o leilão, homologação, blá blá blá, vai um tempo. Prazos legais. São prazos legais e tal. Na conta do governo, a assinatura sim, do contrato é junho de 2023. Aí, ou sim, seja, não só com o presidente eleito e empossado. Empossado e no governo há 6 meses. Exatamente. E podendo tendo acesso a todas as informações. Aí eu falo como consultor: se eu tenho um cliente que eu estou assessorando, uhum, olhando o Porto como um bom negócio e tal, Lula ganha a eleição, eu vou falar para ele: cara, não perde seu tempo, não vai gastar dinheiro com porque toda, só para ter uma ideia, há um custo para você participar de uma licitação. Sim. Certo? Tem um custo financeiro de participar de uma licitação. Eu falo: não gasta esse dinheiro, não gasta essa energia, não gasta esse esforço, porque provavelmente você vai participar, vai gastar dinheiro, vai contratar garantia de proposta, vai colocar envelope e tal, para nada. Nada. Você ainda ganha a licitação, fica feliz, bate o martelo, que coisa bonita. Mas não leva. Então esse para mim é o grande erro estratégico do governo. Né? Se era para licitar o Porto, deveriam ter feito isso há um ano atrás. Claro, no início não do governo. Agora. Não agora, no fim do governo. Porque, a não ser que o próprio Lula diga em voz alta, concordo, e sem nenhum tipo de dúvida de que, olha, se licitar, quem ganhar, eu vou respeitar. Sim. Mas há setores, inclusive, quer dizer, claro que não é a palavra do ex-presidente Lula, né?
mas de lideranças de oposição ligadas ao PT e a partidos que também apoiam a candidatura do ex-presidente Lula, todos estão avaliando, estudando a possibilidade de impetrarem em juízo questionamentos a respeito dessa desestatização do Porto Santo. Então, acho que muita água ainda vai rolar debaixo dessa ponte ou desse túnel, desculpe o trocadilho infame, mas sobre ponte e túnel nós vamos falar no próximo bloco, viu, okay. Fabrício? Nós vamos para um rápido intervalo, Fernando, voltamos já com o Jornal em Foque, manhã de notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com. ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do Boc News, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na Rádio Boc News. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, manhã de notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, manhã de notícias desta segunda-feira, 28 de março, e hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boc News TV, ao vivo, o consultor portuário, ex-diretor da Companhia Docas do Estado de São Paulo, economista Fabrício Pierdomenico. E antes de continuarmos a entrevista, eu queria agora convidar a todos para assistir o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje. Seja bem-vindo, Celso. Não temos o Celso ainda, Felipe? Estamos aguardando o Celso. Então daqui a pouco você me avisa, assim que o Celso chegar, nós fazemos, chamamos o Celso novamente, ok? Muito bem, então vamos dar prosseguimento aqui. O Fabrício, eu queria agora, antes de passar para o Fernando novamente, queria saber de você o seguinte. Há muita dúvida em relação à possível participação de empresas arrendatárias na gestão no processo de desestatização. Você acha isso adequado, conveniente? Não te parece estranho essa participação ou não? Bom, lembrando que existem regras. O edital está muito claro qual é a regra. Tá. Primeiro, o conjunto de arrendatários não pode participar com mais do que 40% do consórcio. Então esse é o limitador. Esse no é o máximo limitador. 40%. Não pode passar de 40%. E individualmente, cada empresa só pode ter no máximo 15% das cotas. Tá. Ah, então não terá nenhuma empresa com 40%, por exemplo, no máximo 15%. No máximo 15%. Tá. Nenhuma empresa assim, individualmente, mais pode ter 40%. Não, né?
Então, se no consórcio só tiver um arrendatário, então ele vai ter 15% e o restante vai ser de uma empresa que não está proibida de participar da licitação. Não pode ser armador, não pode ser concessionário ferroviário, não pode ser empresa coligada ou com relação empresarial com empresas que tenham arrendamento. Certo. Né? Porque assim, é muito comum, por exemplo, empresas de navegação terem terminais e são empresas diferentes, mas são empresas do mesmo grupo. Claro. Então, a Maersk, né, que tem a IPMT como seu braço operacional, nem ela pode participar, nem a IPMT pode participar. Então, você acha que está bem amarrado? Está bem amarrado. E por que essa possibilidade? Eu acho que é muito mais para dar oportunidade de terem consórcios e de pessoas e empresas interessadas. Interessadas, entendi. Além de que, não só no limite, tem um limite individual de 15%, como ele não pode participar da direção, da tomada de decisão da futura concessão. Tá. Ele ali é acionista. Acionista, não vai mais do receber que isso. Os dividendos. Tá. Ponto. Não mais do tá. que isso. Aí eu sempre eu brinco o seguinte: eu estaria extremamente confortável se eu soubesse que quem ia ganhar a licitação seria Madre Teresa de Calcutá e obedeceria completamente a licitação. Como não é, não, ela não além de estar morta, ela não participaria de forma alguma. Qual é a preocupação? É se não vão ter. Sim. Será criados formas. Para burlar essa regra. Tá? Que o que não pode acontecer é ação. E quem ganhar essas ações, quem comprar essas ações, tem 35 anos de concessão do Porto de Santos. Então, aí é uma desestatização. Então, tem privatização de um lado, desestatização do outro. Do outro. E toda vez que você faz isso, ou seja, seja no setor privado, seja no setor público, você tem que mostrar quanto vale essa empresa, quanto vale o negócio. Sim. E aí é uma metodologia de fluxo de caixa descontado que a gente chama de valuation e de valor presente líquido. Então foi feita essa conta. Uhum. Para chegar nessa conta, o que, que o governo fez? Qual é a análise que ela faz? Primeiro, a receita muda de característica. Hoje, na SPA, você tem 70% da receita vem de tarifa, ou seja, da contraprestação de serviço que a SPA faz, e 30, 40% vem dos contratos de arrendamento. Eu vou chamar isso receita tarifária de um lado, receita de contratos de arrendamento do outro. Tá? Hoje é 60-40, 65-35, uhum. Chegou a 70-30, onde a tarifa é a principal receita. O que está acontecendo no modelo? O modelo que o governo apresentou ao mercado, veja só. Sim. O modelo que o governo apresentou ao mercado, ele muda essa relação. 70% da receita passa a ser patrimonial. Tá. E 30, 40% passa a ser tarifária. Tá. Que é isso que o Rodolfo colocou no seu artigo. Ele identificou isso. Né? Além de que ele identificou aí a margem de lucro que vai se obter. Eu não vou entrar nesse detalhe. Sim. O detalhe que eu vou entrar é justamente que é um trabalho que eu estou fazendo junto com os meus clientes. O que, que eu estou fazendo? Cliente, eu vou te passar qual é a... Não estou dizendo que isso vai acontecer. Tá. Mas qual é a expectativa que o governo tem e está passando isso para o mercado de quanto o seu contrato de arrendamento vai valer para o arrendatário, para o futuro concessionário. Tá. O futuro concessionário, esse contrato de arrendamento, ele vai herdar. Uhum. Então, o contrato de arrendamento que hoje está lá no Ministério da Infraestrutura vai passar para o concessionário. É dele. Tá. No primeiro momento, espera-se que este contrato não se mexa. Seja respeitado. Aquilo que foi pactuado entre o privado e o público seja respeitado. Ele vai tentar melhorar, mas o arrendatário tem o poder do não. Se ele não quiser não mexer, ele não mexe. Mas um dia termina. Sim. Um dia acaba. Sim. Como tudo na vida. E aí começa que, para se ele quiser continuar no porto, ele vai ter que sentar com o concessionário. Então eu tenho casos, por exemplo, que a expectativa que o governo está passando
para o privado, para o futuro concessionário, é que este contrato, um exemplo, tem um contrato lá que ele fala assim, dá para aumentar 900%. Dá para aumentar 900%. 900%. Então, o que ele paga hoje, mais 900%. Isso numa relação privado-privado. Sim. Então, tem uma coisa aí importante. É de que este custo, supondo que o arrendatário tope. Não, tá bom. 900% eu topo. Sabe por que eu vou topar? Porque isso eu passo para preço. Claro. Quem paga isso no final das contas? A carga. Sim. A sociedade. O cidadão. Cidadão. O cara que vai comprar lá no supermercado. Então ele fala, tá bom, cara, você quer me aumentar? É como se eu estivesse lá na lojinha, no shopping. Sim. O cara fala, vou aumentar seu aluguel em 900%. Tudo bem, cara, eu vou passar isso para roupa. Agora, se não aparecer ninguém aqui para comprar minha roupa, porque eu tenho que pagar mais 900%, é uma outra discussão que nós vamos ter. É uma outra conversa. Ou ele vai dizer para você, cara, se você aumentar meu aluguel em 900%, eu não consigo passar isso para roupa, porque tem concorrente. Claro. Eu vou simplesmente quebrar. E aí, talvez esse 900% não seja 900%. Ah, então tá bom, vamos negociar e tal. E aí tem um problema. Então, a receita que está sendo proposta está errada? Se tiver errada, então quer dizer que aquela margem de lucro que o Rodolfo mostrou também está errada? Significa que a concessão pode ser que não pare de pé? Qual é a verdadeira receita? Então tem muitas interrogações que o mercado vai ter que responder. É verdade, que o Rodolfo dizia no título, né, da Porto, da euforia à realidade. A avaliação era essa. Fabrício, eu peço a sua licença, nós vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, manhã de notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na rádio Boc News. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Senadores, ministros, deputados, prefeitos, vereadores, gestores públicos, educadores, médicos, empresários, jornalistas e especialistas dos mais variados assuntos já participaram do programa Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Um programa plural e que abre espaço para todas as vertentes em busca da essência do jornalismo, a informação de qualidade e com credibilidade. Aliás, marca registrada do Grupo em Foque de Comunicação, que edita o Boc News. Apresentado pelo jornalista Francisco Lascala Júnior, o programa já está há um ano no ar, trazendo importantes discussões não só no cenário regional, mas também estadual e nacional, com entrevistados no estúdio ou de forma online, no Brasil e no exterior. Jornal em Foque, Manhã de Notícias. A credibilidade da informação nas suas manhãs, de segunda a sexta, ao vivo, a partir das 9h30, nas redes sociais do Boc News. Eu acredito. Eu acredito. Eu. A cura do câncer infantil é possível. Há 30 anos, o GRAAC trabalha por isso todos os dias. E hoje temos o orgulho de dizer que somos um hospital de referência no tratamento do câncer infantil. Queremos sempre dar a milhares de famílias todos os motivos para acreditar. Eu acredito. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias.
Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, manhã de notícias desta segunda-feira, dia 28 de março, e hoje recebendo com muito prazer o consultor portuário, economista, ex-diretor da Codesp, Companhia Docas do Estado de São Paulo, antiga, atual autoridade portuária, SPA, Fabrizio Pierdomenico. Fabrizio, eu queria agora tratar com você de um tema que me parece motivo de muita discussão aqui na nossa região há um século, mais ou menos. A ligação seca entre a ilha e o continente, entre Santos e Guarujá, enfim, desde 1930, 1920, Saturnino Brito, e Brito depois Prestes Maia, enfim, e até agora nada a respeito disso. Temos agora duas possibilidades: o túnel entre Santos e Guarujá, até um movimento, o movimento Voo de Túnel, né, que recentemente recebeu aí, promoveu um seminário, recebeu o ministro Tarcísio Gomes de Freitas e tal, em apoio ao túnel. O processo de desestatização está intimamente vinculado à construção desse túnel, que custaria simplesmente a bagatela de 3 bilhões e 500 milhões de reais, né, numa ligação que, segundo seus entusiastas e defensores, uma ligação que terá VLT, ciclovia, caminhões vão passar pelo túnel, veículos, né, de passeio, pedestres, enfim, toda sorte de movimentação nesse túnel, né? E há aqueles que defendem uma solução ponte que se daria na entrada da cidade, no Sabuó, que seria ideia e iniciativa defendida pelo governo do Estado de São Paulo, tudo é defendido pelo governo federal, em troca de mais um período de concessão para Ecovias, que faria essa ligação por meio de uma solução ponte. Como é que você vê essa questão? Como é que você enxerga esse problema? Você é a favor do túnel, a favor da ponte, das duas alternativas, como muita gente defende, ou de nenhuma delas, Fabrício? Vamos lá. Tecnicamente, o túnel me parece a solução mais viável em função do calado aéreo dos navios. Lembrando de que o estuário vai até Cubatão, até a antiga Cozipa. Nós temos o porto lá no fundo do estuário. Tá? Uma ponte pode colocar em risco, né, dependendo de onde ela passar, ela ter dois tipos de porto: um porto antes da ponte e um porto depois da ponte. Em função do calado. Tá. Vídeo que acontece no Espírito Santo, vídeo que acontece em Natal. Tá. Temos problemas. Então, eu acho que tecnicamente, eu sou engenheiro, sou economista, esforçado no seu limite, mas me parece que, do ponto de vista racional, o túnel é, olhando para o futuro, de não criar nenhum tipo de embaraço com relação à calada aérea dos navios, de pensando na exploração portuária do canal como todo, incluindo o canal de Piaçaguera, colocar uma ponte pode trazer problemas futuros. O que eu não concordo, e eu já falo isso há bastante tempo, é de que quem deve financiar túnel, ponte, seja lá o que for, seja o porto. Porque isto não é não beneficia o setor portuário. Ponte ou túnel, seja lá o que for, é política pública de mobilidade urbana. Sim. Não é de mobilidade ou de transferência de carga. E eu vou dizer por quê. Qual é a lógica do Porto de Santos? A lógica primária. Tá? O navio chega, descarrega a carga no terminal, e do terminal tem que ir embora para o cliente final, que está no interior do país. Então ele sai do terminal, do caminhão, e vai para São Paulo, ABC, interior de São Paulo, Goiás, Mato Grosso, seja lá para onde for. Na vinda, vamos pegar a soja, que movimentamos muito a soja aqui. A soja sai lá do Mato Grosso e ela vem direto para o terminal que vai movimentar ela. Tá? Seja a DM, a Cargill, a Bung, qual é uma delas? Enfim, então se sabe, o caminhão já sabe qual é o destino da carga, qual o terminal que tem, se é na margem direita, se é na margem esquerda. Seria um problema portuário se existisse troca de cargas entre as margens. Só existiria troca de cargas entre as margens
se a carga ela entraria no porto e de lá iria para um outro recinto alfandegado e depois iria para o destino final da carga, o que é uma ineficiência portuária. Ou seja, é lógico. Se isso acontecer, nós estamos financiando uma ineficiência, claro, do sistema. Claro. Como você disse, lá na concessão, o futuro concessionário vai ter que abrir uma conta e depositar 3 bilhões de reais que vai financiar, vai ser um funding para a futura concessão. A empresa túnel SA. Isso, mas o funding, assim, ou seja, é. E aí eu falo, isto foi debatido com quem interessa, que é o dono da carga? Que não existe porto sem carga. Claro. Perguntaram para o dono da carga se ele quer esse túnel. Porque o dono da carga, ele quer levar a carga dele para o porto. Ou quer trazer do porto. Sim. E ele não está no Guarujá, em Santos. Ele está lá no interiorzão. Tá? Porque qual é a alternativa? Em vez de, se o concessionário, em vez de colocar esses 3 bilhões nesse funding, uhum, ele poderia pegar esses 3 bilhões, ele não, o governo, ele simplesmente poderia baixar mais ainda a tarifa. Sim. Ou seja, o secretário Piloni disse, na audiência pública, uma pergunta que eu fiz para ele, de quanto que é o impacto da futura tarifa comparada com a tarifa atual? Ele falou, Fabrício, no mínimo 20% mais barato. Ótimo. Só que poderia ser 30, poderia ser 40, poderia ser 50, caso esses 3 bi, em vez de plutônio, fosse para redução tarifária. O que significa o túnel e a redução tarifária? Túnel não vai trazer carga nenhuma para Santos, mas a redução tarifária traz, porque o porto... Aí, efetivamente, nós estamos apostando que o porto de Santos seria um hub port brasileiro. Sem dúvida. E aí, com a redução da tarifa, nós teríamos mais desenvolvimento, geração de empregos, mais cargas, enfim, é evidente. Menos custo Brasil, menos custo, mais competitividade da carga lá fora. Claro, claro, sem dúvida nenhuma, seria uma belíssima alternativa essa da redução tarifária. Mas, enfim, a ideia é fazer o túnel, 3 bilhões e 500 milhões investidos na solução túnel. Aliás, antes de passar para o Fernando, o xará do Fernando, o presidente da Autoridade Portuária, Fernando Biral, ele disse aqui no programa, ele foi muito claro quando foi perguntado a respeito dos benefícios do túnel para a atividade portuária, ele disse praticamente nenhum. É isso aí. Nenhum benefício terá a atividade portuária com o túnel. E o dinheiro para financiar o túnel virá exatamente da atividade portuária. Essa contradição aí precisa ser bem mais debatida do que está sendo. Fernando e Maria, por favor. Sem contar também que tem um túnel ligando a Zona Leste e a Zona Noroeste, que esse daí vai ter, aí sim, um impacto ainda maior no dia a dia das pessoas, que foi aí objeto de proposta da Prefeitura de Santos, e o ministro ressaltou que vai estar incluso também dentro desse pacote do processo de desestatização do Porto de Santos. Aí vai ser um impacto maior ainda, né, dentro do contexto que o Fabrício está colocando, né? Mas aí, dentro desse aspecto, houve também, até como forma de atrativo para novos concorrentes aí para o Porto, o famoso PDZ, que ampliou, praticamente duplicou a área de expansão da área portuária. Minha pergunta, que parece uma coisa simples, mas ainda tenho algumas dúvidas em relação a isso. Por exemplo, são áreas, muitas vezes, área de proteção ambiental. Santos, por exemplo, tem uma área muito extensa de proteção ambiental. Isso não pode ocorrer algum atrito, oferecer efetivamente áreas, que são áreas, obviamente, que de expansão, futura expansão, mas de que maneira isso pode ser feito se, por exemplo, a Prefeitura de Santos nem foi consultada, por exemplo, sobre essa expansão da área portuária, apesar, obviamente, do espaço da União aí ter essa possibilidade, mas, obviamente, tem que seguir algumas regras também na legislação municipal em relação ao meio ambiente. Tivemos um probleminha na... Acho que ele encerrou a pergunta. Não, ele estava concluindo, mas, de qualquer forma, acho que deu para você entender bem, né? Por favor. Por favor. Bom, Fabrício. Primeiro é o seguinte... são coisas distintas. Uma coisa é o PDZ. PDZ tá. É o plano. É o seu plano diretor do porto, equivalente ao plano diretor da cidade tá. É que diz que pode ser construído, não pode ser construído. Lá no PDZ, o Z de zoneamento é exatamente zonear o porto no sentido de
de saber que carga pode ser movimentada e onde pode ser movimentada. Uhum. E o planejamento é sempre olhando o futuro. Tá? Claro. Além disso, você tem aí a poligonal do porto organizado, que é uma coisa distinta. Né? A poligonal do porto de Santos, a poligonal de qualquer porto, ela é definida por coordenadas georreferenciadas. Uhum. Seriam os limites do porto, tá. A fronteira do porto, até onde a autoridade portuária tem responsabilidade de fazer a manutenção. Para isso precisa ter essa fronteira bem definida. Claro. Tá? Porque normalmente o porto está dentro de uma cidade, de uma região. Sim. Você precisa definir o que, que é o porto, onde ele vai atuar. Então é a fronteira física do porto. Muito o que, que aconteceu recentemente foi a ampliação dessa fronteira física. Sim. Olha, tal área, eu vou trazer um pouco. Essa área aqui também ela pode ser utilizada para atividade portuária. Tá? Entre colocar, você sabe que o papel aceita tudo. Sim. Se colocar no papel que determinada área pode ser utilizada para atividade portuária e isso efetivamente se concretizar, um boqueirão de distância, agora fazendo trocadilho com você, um boqueirão de distância entre essas duas coisas. Evidentemente que tem legislação ambiental, tem área de proteção, tudo isso tem que ser visto. O que não pode ser vendido ao mercado, e o mercado já está mais do que calejado disso, é falar, olha, quanta área você vai poder explorar. Não é isso. Não funciona desse jeito e o mercado sabe. Tá? A segunda coisa que eu acho correto você ter aí uma reserva técnica para a expansão do Porto de Santos. Claro. Seja ele continuando sendo público, seja ele numa concessão. Tem um problema aí. Quando você traz uma área para o porto organizado, tá? Você não pode mais torná-lo um terminal de uso privado. Tá. Então, não sei. Sim. Se o seu ouvinte sabe, o Brasil tem dois regimes portuários que convivem simultaneamente. Um é o regime do porto público com arrendamento, que é o Porto de Santos. E outro é o regime de portos privados, em que o Chico compra uma terra, constrói o seu porto e movimenta a carga que ele bem entender. Mas o porto é do Chico. É privado. É privado, inclusive a terra. Tá. Tá? Então, é um conceito de porto privado. Nós temos mais de 200 portos privados no porto no país inteiro. No Brasil. Porto pequenininho, porto grande, porto médio. Né, o Porto do Açu, que todo mundo do setor portuário conhece. O Porto do Açu, na verdade, é um porto privado. É um tupi. É. Então, quando coloca uma área dentro do porto organizado, né, a regra é... Tupi pode ser feito em qualquer lugar, exceto dentro da poligonal do porto organizado. Porto organizado. Tá? Então, entendi. Essa terra que está dentro do porto organizado... Se não pode ser utilizada pela iniciativa privada. Não pode ser utilizada pela iniciativa privada. Né? E como me parece que todo esse movimento foi para tornar o porto mais atrativo na concessão, sim, dizendo existe uma reserva técnica para expandir, né? Olhando a concessão, eu acho correto. Se a concessão não acontecer, por favor, imediatamente retirem essa área do porto organizado. Sim. E permitam que a iniciativa privada use como tupi. Claro, claro. E também considerando sempre a questão ambiental, porque tudo isso passa evidentemente pela análise. Total, não existe hoje a menor possibilidade, né? Não existe, e não existe, ainda mais com o rigor que nós temos de Ministério Público, na nossa os órgãos ambientais, claro. Aqui em São Paulo com a CETESB, não tem a menor possibilidade de se fazer terminal portuário em áreas que estão destinadas à preservação. Preservação ambiental. Esquece? Não, sem dúvida. Muito bem, Fernando, queria saber se você tem algo mais, porque nós já estamos aproximando o final do programa. Acho que deu para... O Fabrício entendeu bem a pergunta, acho que deu para responder, não? Sim, sim. É que travou aqui hoje, especialmente o YouTube. Está com um probleminha técnico aqui. E, obviamente, isso é uma preocupação, né? Porque, inclusive, há uma reclamação, muitas vezes, da necessidade, por exemplo, das prefeituras, parece que elas estão ficando meio à parte aí dessa... Por mais que se tente tudo, mas na prática parece que já está homologado aí pelo governo e pouca discussão com as cidades. Né? A gente tem aí uma preocupação grande, porque obviamente isso é impacto, esse processo, caso venha acontecer,
São 35 anos aí, obviamente vai mudar toda a realidade nesse sentido. Agora, falando sobre os trabalhadores, se possível, Chico, a respeito do futuro. Você falou agora há pouco que só em meados do ano que vem que efetivamente o contrato será assinado, caso corra como o governo pretende. E aí teria um ano para os trabalhadores. Você acredita que todas as áreas deveriam ser passadas realmente para a iniciativa privada? Volto a dizer, por exemplo, algumas áreas que talvez sejam áreas chaves do Estado, por exemplo, né? Então, eu gostaria de saber a sua opinião sobre isso. E também, uma outra informação, teve um extrato de informações sobre o processo seletivo para a contratação de consultores para a estruturação do projeto, tanto com o Porto de Santos como o Porto de São Sebastião, que uma empresa venceu, né, um grupo empresarial, estou vendo aqui, venceu 3 milhões e meio, mais ou menos, um grupo formado pelas empresas DTA Engenharia, que faz até a dragagem no Porto, a Garim Infraestrutura, Alvarez Marçal, Lobo e Riso e Navarro Prado Advogados, conforme está no portal do BNDES. Minha dúvida, e isso pode ter algum questionamento, é que um dos ex-diretores da própria Codesp, da SPA, fez parte da sócio de uma dessas empresas. Isso daí não pode provocar um ruído aí por parte no mercado nesse sentido? Olha, eu não... acho que talvez o questionamento é se a DTA que liderou o consórcio, que é a mesa que faz a dragagem, se está tudo certo, né? O grande problema fica a DTA. Dragagem não deu certo, pelo menos a dragagem ali teve um problema, né? Mas, olha, primeiro eu não vejo problema, não acho que há ruído, o trabalho que foi bem feito, então agora essa é a minha opinião pessoal minha, é um trabalho muito bem feito, muito bem supervisionado pelo BNDES, então tecnicamente eu diria que foi impecável o estudo, ele foi muito bem feito, muito... tem muita coisa boa nesse processo que foi elaborado. Agora, com relação aos trabalhadores, não sou eu que estou falando. Aliás, o próprio Rodolfo falou isso no seu artigo e está lá. Para quem quiser ver, é só entrar nos documentos que estão em audiência pública e vai perceber de que o governo tem uma expectativa de que o custo com o pessoal seja diminuído e muito na mão do futuro concessionário. Então, na prática, o que está sendo falado, ou está sendo transmitido, ou se criando uma expectativa, é que o futuro concessionário vai pegar lá os funcionários da SPA e vai demiti-los. Sim. Vai incluindo a guarda portuária, que hoje representa um terço dos funcionários, metade ou um terço dos funcionários da SPA. Então, esse risco existe. Evidentemente que eu vejo aí um impacto na região, na cidade, claro. São menos salários, menos renda circulando, né? Apesar de que, segundo o governo, isso será compensado com os investimentos que serão feitos, mas nada compensa o desemprego. Sem dúvida. Então nós teremos desemprego com o futuro concessionário, isso é inevitável. Daí a importância da redução tarifária. Para você poder gerar na ponta novos empregos. Com certeza. Né? Com maior movimentação, maior cargas, enfim, é uma alternativa. Fabrício, nós já estamos praticamente no final do programa, passa muito rápido, mas eu queria voltar à pergunta que o Fernando fez e que você acabou não abordando, foi só apenas ano passando, que é a questão da inclusão do túnel Zona Noroeste, Zona Leste, em Santos, que você conhece bem, né? Nesse pacote do túnel Santos-Guarujá, como também mais uma obra entrando nesse pacote, quer dizer, bom, hoje, com seus reflexos em Santos e tudo mais. Hoje está proposto 3 bi para o futuro concessionário colocar como funding. Quanto maiores for esses 3 bi, é o 3 bi 100, 3 bi 200, 3 bi 300, quem paga a tarifa? Então, é a tarifa que ia ter uma redução de 20%, vai ter uma redução só de 10%, de 5% ou nenhuma. E quanto mais coisas entrar nesse pacote... Mais tarifa que você vai pagar. Vai pagar, tá? A conta fecha desse jeito, tá? Então, é essa a escolha que a gente vai ter que fazer. Se querem se apropriar dos recursos do futuro concessionário para fazer obra pública na cidade,
Quem vai pagar isso é a carga, quem vai pagar isso é a competitividade, quem vai pagar isso é a competição, a competitividade do Porto de Santos. É, se é para mudar e para mudar... Santos financiando obras... Ela vai financiar obras, deixando de gerar emprego e renda. É isso. Fabrício, chegamos ao final. Queria agradecer muito a sua presença, a sua participação, os seus esclarecimentos, sobretudo a forma pedagógica com que o Fabrício explica todas as questões portuárias, que são sempre difíceis e nem sempre são do conhecimento de todos. Muito obrigado, Fabrício. Foi um grande prazer tê-lo aqui no Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Eu que agradeço e me sinto muito honrado de ter participado e de ser entrevistado por vocês. Muito bem. Este Fabrício Pierdomenico, ex-diretor da Codesp, antiga Codesp, hoje autoridade portuária, economista, consultor portuário, que foi o entrevistado de hoje do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Agradeço muito ao Fabrício pela participação, ao Fernando de Maria e também a toda a equipe técnica, bem como a você, amigo internauta, pela participação, pela audiência, pela atenção. Nós estaremos de volta amanhã em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.